Estamos aqui no centro de treinamento da Fujitsu. Leandrão, eu tô com esse caderno técnico aqui, essa apostila, e eu fiquei sabendo que vocês estão reformulando, estão mudando, saindo um pouquinho do papel. É, exatamente. A tendência é essa do mercado, né? Cada vez menos papel, né? Então hoje a gente está entregando um pendrive aqui, com além da apostila, esquemas elétricos de todos os nossos linha de produtos, vídeos técnicos, vista explodida, principalmente na hora que a pessoa quer identificar a peça. Então todo mundo que tem saído dos treinamentos técnicos da Fujitsu tem recebido esse material. É um material mais completo. Então tem um teste passo a passo, como testar, medir aquele componente, como fazer o startup, tudo isso dentro aqui do pendrive. Coisa que a gente não consegue colocar isso na apostila, um vídeo técnico, né? É bacana do pendrive, eu tenho esse pendrive, a gente consegue passar para os colaboradores da empresa, para na TV ali, um treinamento, e a galera consegue entender um pouco mais pela questão. E aí, tudo, hoje a gente está no mundo, teoricamente, digital. E o papel vem diminuindo cada vez mais, né, Leandro? Isso, a gente está falando com milhões de pessoas, né, digitalmente. E vamos dizer, nossos colegas que estão nos assistindo, ele tem interesse de fazer o treinamento. Qual que é o caminho que ele faz para vir aqui para o centro de treinamento, passar um dia e todo esse treinamento, até esse material levar? Hoje a gente está realizando treinamentos presenciais, vocês viram aqui na nossa sede, e também os treinamentos online. Então, durante toda a pandemia, a gente treinou aproximadamente quase 18 mil pessoas. Oi? 18 mil pessoas. Tá? Só para vocês terem uma ideia, dos produtos com R32 que a gente viu já nos vídeos ali anteriores, a gente treinou aproximadamente 1000 pessoas. A tendência natural, a gente não quer implantar um produto e jogar no mercado. A gente tem que instruir, capacitar. É aquilo que vocês fazem muito bem, né? Quando trazem lives com conteúdo técnico, esse é o diferencial. Então, tudo isso em relação a capacitar. Respondendo a sua pergunta, nas nossas redes sociais, que é Fujitsu General do Brasil, normalmente a gente tem colocado lá o cronograma de treinamentos. Então, tem informação. Por isso, eu até repasso, pessoal. Sigam lá nossas redes sociais, que é Fujitsu General do Brasil, que tem lá o cronograma, que aí entra em contato conosco para fazer as inscrições para participar dos treinamentos. E a pessoa, ela faz inscrição diretamente, via direct no Instagram, entrando pelo 0300-330-000 com vocês. Tem algum outro tipo de canal, Leandro? Tem um canal, ele vai direcionar internamente, a gente vai encaminhar um e-mail explicando os procedimentos, os horários, o conteúdo do treinamento. Um detalhe importante é dos treinamentos das mulheres. Então, o nosso projeto é realizar um treinamento mensal para cada das mulheres. A gente sabe da importância da mulher no mercado de trabalho e a gente faz um treinamento onde capacita também as mulheres, que é um treinamento exclusivo para as mulheres. O que é legal, as mulheres hoje, ela está muito presente, por exemplo, na parte administrativa. Óbvio que a gente tem várias colegas que trabalham em campo, mas é muito legal a mulher do administrativo, ela ter essa visão de abrir um equipamento, fazer um teste. Cara, isso abre portas, abre a visão da profissional em si. Então, sim, cara, muito legal. E fica a oportunidade aí para os nossos amigos refrigeristas. E legal também, Bessa, porque assim, ela vai aprender a trabalhar com telecontro. Nós que somos autorizados, o telecontro, que é o sistema que a Fujitsu fez a integração ali, ela consegue identificar peças, algumas placas que às vezes o cliente pede por código e às vezes quem não conhece não sabe. Então, assim, você entrando pelo telecontro, e esse treinamento online também tem treinamento no telecontro, como que você legal fazer a venda, e é um treinamento muito bacana, que eu já tive o treinamento online, já tive no presencial, e para as mulheres que trabalham no escritório, é uma mão na roda. A gente sabe da importância da mulher no mercado, foi como você falou, muitas das mulheres aí, parceiras, ou estão com o marido em campo, ou atualmente estão fazendo essa parte administrativa, de passar orçamento, conversar com o cliente, fazer uma proposta para ele, comprar material, qual a tubulação, qual é o disjuntor, e toda essa parte administrativa a mulher faz. E não deixa de ser técnico. Sim, porque é uma parte técnica, né? É qualificado, cara. O Leandro fez até um comentário que eu achei muito bacana. Quando a pessoa trabalha no escritório cobrando o técnico na rua, viu, mas você não terminou ainda? E ali ela vai entender o porquê que demora. Exatamente. A gente teve um feedback muito legal das mulheres, né? Então, em relação a isso. De que, olha, agora eu sei quanto tempo dura para trocar uma placa, como que faz o teste, um componente. Tudo isso é um diferencial, né? Então a gente quer realmente fazer, colocar a mulher, entender as mulheres que trabalham na nossa área. Tem muitas mulheres, vocês conhecem aí.
e que vão participar. Então, a ideia é um projeto que mensalmente a gente tem um treinamento também para as mulheres. Sim. Exclusivo, tá? A gente recebeu até... Como que um homem querendo participar do treinamento das mulheres? Não, esse treinamento é exclusivo para as mulheres. Ah, então quer dizer que se tiver um treinamento para mulher, o Beto não pode vir, né? Não, não pode. É, cara, legal. É muito legal, cara.